A visão espírita sobre a importância da existência humana e outros temas estão aqui no programa Em Defesa da Vida, que começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre. Queridos ouvintes, o programa Em Defesa da Vida, neste mês de novembro, está promovendo uma campanha chamada Domingo Especial. A campanha é em benefício da nossa Rádio Rio de Janeiro. Já foi feito um almoço, uma live e uma vaquinha, objetivando alcançar R$5.000. A vaquinha até agora arrecadou R$2.355. Se você puder, ajude a alcançar e até ultrapassar a meta de R$5.000. Entra lá no site vaquinha.com.br, vaquinha com K, e escreve na barra de pesquisa do site Domingo Especial 2020. A live do Domingo Especial foi o momento de trazer boas recordações com poesia e música declamadas e tocadas por Lidiane Barreto de Menezes, Eni Lima de Menezes, Laís Batista e o maestro Allan Kardec. Vamos ouvir? E assim, vamos também iniciar a nossa tarde de poesias. Neste ano de pandemia, o Domingo Especial está sendo realizado de uma forma virtual, graças ao grande amor da família Revoredo, realizamos um almoço que chamamos Sem Medo. Seguimos o protocolo do momento vigente, a entrega de quentinhas e uma parte presente. E a comida da Sheila, cujo paladar nos seduz, aconteceu com sucesso no Humildes com Jesus. Agora teremos a live que do evento faz parte. Foi preparado por João este momento de arte. Como o seu acordeon, Allan Kardec Ribeiro, nos trará melodias num repertório ligeiro. A irmã Laís Batista, com grande maestria, recordará o passado através da poesia. Lidiane e Eni, desta fase, relembrando, através de paródias e também declamando. Por fim, João Jane, com voz e violão, apresentarão músicas que tocam o coração. Lembramos a vaquinha, solicitando a vocês, colaborem com a rádio até o final do mês. Ai, pessoal, nossa live de hoje, ela tem sabor de boas lembranças. Afinal, recordar também é viver. Para recordar um pouco dessa história de amor entre a União Municipal Espírita de Nilópolis e a nossa Rádio Rio de Janeiro, vamos deixar que falem Lidiane Barreto e Eni Lima de Menezes, a qual nós convidamos agora para fazer parte desse momento junto com o senhor Lidiane Barreto de Menezes. No nosso tempo de mocidade, e nós já fomos moços, não é isso? É. Assim porque parece. É, porque muita gente acha que nós já nascemos velhos. A arte era uma coisa assim, levada a sério. Porque até hoje, inclusive, existe uma tradição no Centro Espírita Caminhos de Humildade, ao qual nós fazemos parte desde crianças, de usar a arte como também um instrumento de divulgação da doutrina espírita. E essa arte era feita através de músicas, de poesias e também de dramatizações, de pequenos esquetes, né, peças teatrais que nós fazíamos. Então nós vamos recordar
dizendo um soneto de J.P. de Andrade que declamávamos na mocidade, que tem como título A Ronda do Tempo. Recordações sem fim, coisa de adolescente, inundar meu peito em plena mocidade. Nem sequer existia morte nessa idade, a loucura do amor faz tudo indiferente. A aurora renascia em cores resplendentes em todas as manhãs. Quanta felicidade! E foi crescendo assim um tabu de saudade, passado que se fez no passado presente. De tudo que ficou, quanta tristeza agora a inundar a dor de um bem que já passou. Eu quero te esquecer, passado, vai embora. Feliz o que viveu e só a Deus amou. E recordações só tem do bem que praticou. Muito bem, Lidinho, você recordou bem a nossa mocidade, né? E naquela época, nós não tínhamos músicas propriamente escritas. Eram músicas adaptadas para o nosso cancioneiro. E tinha algumas, sim, mas eram mais difíceis de nós, na nossa época, cantarmos. Ainda também dá até uma outra paródia, né? Que é mais, um pouquinho mais recente, mas também já tem algum tempo, que é da nossa irmã e irmã consanguínea, Lidimar Barreto Teixeira. Tem que a Lidimar fez muita paródia também, muita coisa boa, e a Lidimar, então, escreveu essa letra, aí ela era viva, viu, gente? Ser cristão é imitar os exemplos de Jesus, para alcançar do Mestre a paz e a luz, é o Evangelho ter bem dentro do coração, da vida fazer eterna oração. É sentir do mundo a beleza, não temer do porvir, a incerteza é da vida bem dizer, todo sofrimento e dor é oferecer ao inimigo o amor, é assim renunciar e tomar a sua cruz para caminhar ao lado de Jesus. Essa música era a Lidimar fez quando, da adaptação de Quando Você Quiser Uma Estrela. Por isso eu me confundi agora um pouquinho. Porque realmente, Se Você Quiser Uma Estrela, era uma música adaptada, essa letra foi adaptada a essa música, né? Quanta poesia, quanta história, né? Quanta recordação, quantas músicas lindas, quantas contribuições maravilhosas o espírita neopolitano já deu a esse movimento e à Rádio Rio de Janeiro. E você, nesse momento, está fazendo parte dessa história. Nós podíamos ficar aqui ouvindo a tarde inteira, né? Mas nós temos outros convidados. E o próximo é ninguém mais que Allan Kardec. Não é o codificador, não, tá? O Allan Kardec que nós estamos falando é o Allan Kardec Ribeiro, que como maestro, ele é maestro, né? Conhece um pouquinho de cada instrumento, mas tem um carinho especial pelo acordeon. Para falar um pouquinho mais desse instrumento, da importância da música e, é claro, tocar para nós, chamamos o nosso querido Allan Kardec Ribeiro, que vai tocar o acordeon. Olha, esta música, nós poderíamos dizer que é realmente um clássico, porque é o famoso Largo de Handel, né? Uma das áreas de uma ópera bufa que ele fez, né? Ópera bufa é uma ópera de alegria, uma comédia, né? Mas ela é inteiramente diferente do que é o conteúdo da ópera, né? Muito, muito bonito. Então vamos ao Largo de Handel. Vamos para a meditação.
Nós vamos chamar agora o nosso comercial. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor, levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Rádio Rio de Janeiro no ar, é super astral e bom humor. Me faz companhia no meu dia a dia, é sensacional. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor, levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor, levando alegria pro seu coração, no pique. Esse comercial, por certo, você já sabe, né? Então, gostaríamos de chamar aquela que foi anunciada como nossa convidada especial, Laís Batista, do alto dos seus 95 anos. Ela participou do primeiro congresso de mocidades espíritas, para o qual foi convidado pelo próprio Leopoldo Machado. Muito bem-vinda, dona Laís Batista, né? Pode sentar-se. É um prazer enorme aqui estarmos. De Leopoldo Machado, vamos fazer o bem. Vamos fazer o bem, que o bem é a grande e única religião que a Deus conduz. Há muito pranto para ser enxuto, há muita angústia para ser lenida, muito infortúnio, muita mágoa e luto, muitos pesares e aflições de vida. Eis a razão porque devemos todas obras de caridade realizar. Embora sobre nós chovam apodos e até nos fira muito riso alvar, vamos fazer o bem por gozo, e em nome do bem posto em Jesus o pensamento, a distribuir o pão a quem tem fome e levar água ao mísero sedento. É nosso irmão o que suplica e chora, porque ele é como nós, filho de Deus. Compaixão da desgraça que o devora, ouçamos com piedade os rogos seus. Vamos fazer o bem, que o bem redime e conforta e eleva e acalma. Busquemos soerguer quem jaz no crime, bem como os Lázaros do corpo e da alma. Vamos fazer o bem. Vamos levar ao Cristo, ao triste que padece, o que lhe estanque a dor e o pão também. A caridade do consolo, a prece. Vamos fazer o bem por nosso bem. Ai, que lindo! Muito bonito! Muito bonito! Qual é o nome da poesia mesmo? Vamos fazer o bem. Vamos fazer o bem? É, vamos fazer o bem. Vamos fazer o bem. Próprio título, né, da poesia, um convite a fazer o bem. Como sempre, a nossa Rádio Rio de Janeiro está a nos convidar, né, e espalhar a fraternidade. Tem mais alguma poesia pra gente? Tem, tá, sobre o Brasil. Brasil sonhado. Nossa! Falar sobre o Brasil, falar sobre Jesus e falar sobre o Brasil, falar sobre a Rádio Rio de Janeiro. Nossa, o Brasil. Brasil. É. Brasil sonhado, de Mário Barreto França. Brasil do meu amor. Brasil sentimental de minha inspiração. Eu quisera te ver sob a mesma bandeira que o Cristo desfraldou por nossa salvação. Mas entre tanta alegria que te exalta,
e entre tanta riqueza de esplendor, infelizmente, meu Brasil, te falta melhor conhecimento do Senhor. Repara o interior das tuas matas, teus sertões, tuas vilas afastadas, ali onde tu és ingênuo e lindo, onde cantas nas vozes das cascatas, onde gemes nas cordas desdilhadas, onde vives tão nosso, sempre rindo. É justamente ali, Brasil querido, que tu não tens o livro que te ilustre, nem meios que o faça conhecido. E eu te quisera ver na vanguarda do mundo, ouvante desfraudando o rubro pavilhão, que o Cristo nos legou por seu amor profundo, do Calvário mortal, no seu grande perdão. Assim eu te quisera, contemplando teu mar e esse teu céu azul, onde vives suspenso, onde vives risonho, no símbolo de fé do Cruzeiro do Sul. Mas eu creio, Brasil, no milagre eloquente do eterno sacrifício do Senhor, para que sejas no mundo brevemente uma luz, uma bênção, uma luz reluzente, Brasil do meu amor. Brasil, Brasil do nosso amor. Obrigada, Laís Batista, muito obrigada. Quanto exemplo, quantas poesias, quantas histórias vocês têm, quantas tardes, quantas noites, quanto tempo essas lembranças, né, da Rádio Rio de Janeiro, desses eventos históricos, a senhora pode proporcionar pra gente, o Kardec, Dona Eli. É. A gente poderia ficar aqui a tarde toda, cantando, declamando, né? Mas nosso tempo já está se esvaindo. E o objetivo também dessa live, além de relembrar, é ajudar a nossa Rádio Rio de Janeiro. Portanto, convido a você que ainda não contribuiu com a nossa vaquinha, né? Entra lá, contribui agora. vaquinha.com.br. Domingo Especial 2020, tá? E assim encerramos a nossa tarde, a nossa noite, né? O nosso Domingo Especial versão 2020, cantando a canção Alegria Cristã. Fiquem todos com Deus. Uma boa noite. Somos companheiros, amigos cristãos, que vivem alegres pensando no tempo. A nossa alegria é de bons cristãos. Jesus, nem feia ninguém.
União Municipal Espírita de Nilópolis e Rádio Rio de Janeiro. Agradece. Juntos para sempre. Deus quiser. Agradecemos a todos que, a seu jeito, colaboraram. Com a Rádio Rio de Janeiro, a vida é especial, de domingo a domingo. E assim segue o nosso afetuoso abraço pela vida. Você acompanhou pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre, em defesa da vida.